Like this. Makes my heart beat forever. All I wanna do is make you proud of me. That's what. Fala pessoal, aqui é Marcos Oliveira mais uma vez. Esse é o primeiro vídeo de react que eu faço na minha vida. A galera já faz react aí há não sei quantos anos. Esse é o primeiro vídeo que eu faço de react. Mas aí, essa ideia não é... Eu não quero fazer qualquer vídeo de react, né? Não é react, de react. Eu queria fazer aqui vídeos que tivessem a ver com a minha história, vídeos que... tivesse a ver com a minha formação musical, aquilo que faz com que venha para minha mão no meu dia a dia, que pulse no meu corpo. E hoje estou apresentando aqui um dos caras que mais me moldaram assim na música, que é Kirk Franklin, o senhor Kirk Franklin, conhecido mundialmente aí. E essa música dele, inclusive, eu não conheço nem tanto, apesar de ser bastante veiculado, já ouvi algumas vezes e por isso que eu vim reagir a essa música aí. Mas vamos lá, sem falar muito, vamos direto aqui, vou botar a música aqui do começo, tá? Vamos lá, olha que legal. A pancada. Olha que teclado, olha o show. How you doing? Welcome. Let's go! Se você tiver com fone, se liga na afinação dessa galera, ó. As vozes aqui, ó, tudo lojinho certinho. Ah, olha a frase desse baixo. Que maneiro. Se você não tá com fone de ouvido,